Pessoal, estamos aqui na Rede Super de televisão. Para você que está acompanhando a nossa programação, vamos conversar agora com a Cecília Bora, que ela vai explicar por que a banda Fator 7 não apareceu hoje aí, que está aqui com a gente. Vamos lá. Cecília, conta pra gente por que a banda Fator 7 não apareceu. Gente, eu tô muito decepcionada. Eu vou chegar muito no Twitter. Pra você que acompanhou essa irmã aqui, vamos orar por ela, justamente pela banda Fator 7. Fique agora com reação amplificada aqui na Rede Super. Mais uma reação amplificada aqui na Rede Super. Olha que bacana, gente. Começou esse programa que você gosta demais, você curte. Olha que legal, Cecília. Se você não tá vendo na Rede Super, tá vendo no YouTube, legal, já dá o like aí, já compartilha. Deixa seu comentário, tipo assim, gente, pior do que reação é a Cecília fazendo careta quando a gente tá falando. Cara, é muito maneiro ter você aqui com a gente. Demais! Coladinho na telinha. É muito bom. Eu sei que falar isso, você na telinha. Olha que bacana. Você aí que tá sentado. Então aproveita e manda um abraço pra sua família. Queria mandar um abraço pra todo mundo, pra minha sogra Berenice, tá assistindo aí também, minha avó Célia, minha avó Lili, todo mundo tá acompanhando a gente, e minhas tias todas que, olha meu filho. Não, manda um abraço pra Larissa que fala assim, gente, eu deve não ter vergonha de você estar aqui fazendo essas uma pessoa papagaiadas. incrível, uma pessoa maravilhosa que tá acreditando em mim, no meu potencial. Fala assim, vai lá, meu amor, arrasa. Ela fala assim, arrasa, vai lá e dá o seu melhor. Aí você vem e faz que Deus isso. te use. Ela fala assim, que Deus te use, que Deus fale através de você. Amém. Glória. Eita, glória. Aproveitar, gente. Beijão pra toda a minha família, amo vocês. Os meus amigos. Amo vocês. Tamo junto. É isso aí. E hoje, Cecília, o que está reservado Gente, para hoje? Pra O te que pega reagir. nesse rolê? O que pega no rolê? Vamos lá. A gente vai reagir hoje a uma banda de Curitiba, chama Fator 7. Factor 7, pra você que é internacional, a banda chama Factor 7, 7 Factor. Bora! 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 Mais um clipe Pode dar aqui. gol. Pode Dar gol? Pode dar gol. É, tetra! Vamos lá. Oh, Deus, por quê? Hoje já começou com frase de Lewis, gente. C.S. Lewis, se eu encontro em mim um desejo que nenhuma experiência desse mundo eu não consigo ler. Posso satisfazer, quer dizer que eu não sou desse mundo. Que é isso? Uma galera tipo ET. Eles não são desse mundo! Oh. Pega essa visão! Sei que vou gritar, quero caminhar além de... Muita atitude, onde gostei, muita posso atitude, ver. apontando pra câmera. O cara andando de skate, pá! Sei Curti. que quando ele vem Nossa! Caraca, e como que ele consegue chegar com essa máscara? Eu não sei não. Será que é uma telinha? Deve ter um furinho, é? Dança. Muito top, Caraca, velho. alguém que dança avacalhado igual a gente. Muito legal a mensagem. Agora Olha. vem o refrão. Aqui não é o meu lugar, não sou. Gente, na minha adolescência, isso ia ser doido demais, velho. Eu senti falta de banda nesse estilo na minha adolescência, de verdade. Adolescência foi ontem, menino. Obrigado, Deus. Mas tem 25 anos, gente. Minha adolescência era Kleber Lucas. Minha adolescência era Não, mas isso não foi minha adolescência. Trazendo a Por isso Arca. que é ruim. Minha adolescência foi... Ó, o Luquinho Sambão. Ah, cara, muito top, velho. Quero Cara, muito caminhar dinâmico, muito, a ideia muito top. além. E a Sabe coragem? como é? Justamente. E a coragem pra fazer isso? De sair dançando, conversando com o povo, em Mas por todo quê? lugar, na academia, malhando. Mas por quê? É porque ninguém tá vendo a cara deles, então ninguém sabe quem são eles, que eles estão vestidos de ET. Mas será que eles chegaram assim, eles não colocaram a máscara lá? Cara, o som é muito Vida top. não acaba aqui. Glória a Deus, velho. Aqui não é nosso lugar. Olha a edição Não disso, meu sou Deus, só da- eles estão coloridos, olha Doido isso. demais. Isso é feito na pós-produção, cara, sensacional isso aqui. Vive em mim, aqui não é o meu lugar. Daí o cabelinho do maluco ali, véi. Todo mundo, Doido. o clipe inteiro preto e branco, só eles verde. Cara, que Vive em sensacional, velho. mim, não é o meu lugar. A Tô referência avacalhando a de música, Star gente. Trek. Me perdoa. Fator 7, hashtag. E aí no cartaz, se nada nesse mundo me satisfaz,
Então não sou desse mundo. Glória a No Deus. meio da galera gravando o clipe, eles estão evangelizando. Olha que top. Ó. Se liga aqui, ó, Henrique. Entra no Agora Google. ele tirou a máscara pra cantar melhor. Muito top, esse aí eu curti. Olha os malucos, ó, dançando, pulando, animadão. Ó, cada um pulinho assim. Não é o meu lugar, não. Parece a mudinha da polícia, não parece? Mas foi só encontrar o amiguinho dele pra jogar. Olha isso. Ó, bola deu um no chapeuzinho, sinal, deu um velho. chapeuzinho no outro, hein? Deve ser muito doido ser amigo desses caras, velho. Deve ser igual ser amigo da gente, velho. É, a gente somos Ó, legal, cara. Nós A gente somos doido, legal. mano. O Lucas, nosso cinegrafista que tá acompanhando aqui a gente todo esse processo aqui, ama a gente. É louco, viu? Cara, esses dois são demais. Amo eles. O Lucas dizendo que não. Muito top, velho. Esse Não é o meu lugar, não sou daqui. Não, gente, eu tenho que vivo cantar. eu, vive em mim. Aí esse silêncio, ó. Aí vem, vive, é aqui, ó. Cristo vive em mim. Só não tem Muito top. palavra. Muito A gente bom, sabe. Cecília. Muito bom esse clipe. Muito da hora. Que isso, cara. Que mensagem. Galera. Bora pro segundo clipe. Dá gol. Dá gol, dê gol. Ó, Brasília Azul. Ó. E o cara tirou o crédito assim, É, vocês viram? dirigido por, não deu pra ler, o diretor do clipe. É. O melhor pratinho, muito bem feito essa máscara que foi feita aí. Fino. Ó, olha a vibe. Faísca Garagem. Tá vendo? Esse é o tipo de música que tocou muito na minha adolescência, no meio É secular. o movimento e que punk, poderia- movimento emo, né? Foi muito forte em 2000, começo de 2000, né? O Lucas era emo, Deus converteu ele depois, né, Lucas? Esse movimento e a... Eu fui emo também. E as Todo mundo bandas sabe. cristãs que adolescentes também pegou um pouco dessa vertente, né? Dessa referência, né? Para evangelizar esse público. Eu boto Que era um fé, som velho, muito boto bom fé. na época. Olha, Long. Acho muito doido descer de Long de skate assim. Quando cai também, é só Jesus. Né? Nossa, imagina. Deve ser demais. Olha que legal, velho. Olha a rua vaziaça, né? E durante o Não, bom dia. demais pra descer de skate. O baixista olhou pra câmera assim, com vergonha. Assim. Ó, tá gravando um clipe, meu Deus, o outro com vergonha. Tipo aqui, ó, vou olhar pra câmera. Tô com vergonha, ai, Jesus. Oi, gente, vou contar um caso que o Henrique fica falando. Um dia eu compartilhei o vídeo de uma banda e aí o Henrique comentou assim, nossa, o baterista parece que tá com fome. E o baterista era meu amigo e comentou, velho. Meu Deus, que vergonha. E a banda internacional ainda, velho. Mas ele tá... Mas é um Banda comentário... Enoch, bom demais, depois procura aí. É um comentário só pra zoar ali, né? Nath. Mas... É N-O-C-H, doido demais. Banda Nath? Quê? Corta aqui, peraí, pausa aí. Banda o quê? Enoch, em inglês, Enoch. É entendeu? Enoch? Ah, Enoch. N-O-C-H. Enoch, entendi. Deus abençoe, Enoch. Banda Enoch. Segue nós. Ele falou assim, então, é porque eu tava nervoso, tava tímido. Não. Clipe, gente. E eu ia Clipe falando, tava é com bater fome. cabeça. Clipe é bater cabeça. Por isso que esse programa aqui é interessante. Que também serve de orientação para as pessoas que vão produzir clipe. As bandas que estão começando querem fazer um clipe, né, Lucas? Tem que quebrar tudo, tem que bater cabeça mesmo. Olha tem que a fumaça interpretar colorida, mesmo. demais. Você viu a atitude do batera ali? Não, e Tudo vou falar virando uma coisa, mesmo, como e diria sentando a Jarley- mão, quebrando. Como diria Jarley Brandão. Jarley Brandão. A bateria, o baterista é 50% da banda. Olha Se aí. tiver paradão, o ritmo fica parado. Se Jarley estiver mandando Brandão. muito, Jarley Brandão, grande guitarrista, grande amigo, músico, grande produtor. músico. Sensacional, queremos você aqui, hein? Imagina o Jarley Brandão com a gente que reagindo, que legal. Não, aí ele ia ser assim, Muito top. opinião de O cara que tem um coração maior que profissional. ele. Jarley Brandão, gente boa. Saudade de você, meu irmão. Saudade, velho. Olha isso, doideira. Ó. Não, Tipo e de noite no pegaram a diária gramado, né? inteira, né? É, Começar de de noite manhãzinha e até- terminar de noite. Ó, e chamou plateia, caraca.
Melhor pra ti. Ficou legal esse aí, Direton com fumaça, luz. Tá vendo? É o trem bem feito, cara. Vai fazer um negócio legal. Poxa, quebra-cabeça, coisa barata. E até o Não dá- sotaquezinho dá deles pra fazer. é doido, velho. Casa com ritmo. Melhor, pra ti. melhor pra ti. Melhor pra ti. Melhor pra ti daí. Daí. Preto branco daí. versão de Nossa, preto olha branco. essa cena final, velho. Que doido, velho. Doido demais. Doido demais. Vamos travar aqui. Então vamos lá, Cecília. Fator 7. Peraí. Antes do comentário. Esse comentário? Vamos para os comerciais, tô brincando. Ainda não. Agora bora pro 1, 2, 3. Veredito. Veredito. Vamos lá. Deixa eu começar? Pode porque começar. tudo que você começa, tudo aí quer fazer do jeito Fique à vontade, dele, Cecília. gente. Deixa Reta. Tem um mistério aqui. Deixa Deus te usar, minha irmã. Pode Amém. ficar à vontade aí. Os dois clipes são extremamente bem produzidos. O primeiro, eu gostei demais da ideia de estarem vestidos de aliens, eles estar correndo. É uma viagem tão doida que eu falei, caraca, se eu tivesse uma banda eu ia fazer o mesmo. Vai lá, a sua nota. Eu tô te interrompendo aqui. Gente, nota 10. Eu amo a música, eu amo o clipe, eu amo a banda, eu acho a levada muito doida. Queria que que essa banda tivesse lançado esse mundo quando eu era adolescente, ia ter certeza que eu ia pirar ainda mais. A primeiro videoclipe, as roupas muito bem feitas, a ideia do Alien falando que você não é desse mundo. Sensacional, muito bem feito. Gostei demais. Banda Fator 7, a minha nota é 10 pra vocês. Deus abençoe. E o segundo? The Second. Eu acho que a levada da segunda música é tipo assim, é mais light, mais leve. É igual música. Eu achei muito legal a ideia do carro, porque é o tipo de música que você ouve quando você tá viajando. Sabe aquele negócio? Você tá ali, E viajando. a pegada, vibe. eles estão indo pro lugar pra tocar, É. né? No final eles encerram com a galera. Foi doido demais, achei legal a galera tá lá, os músicos animados, o que conta muito, que a gente tava comentando. Então, assim, pra mim, 10 A também. interpretação deles, Doido os dois demais. clipes. Só uma rateada que o baixista deu uma olhadinha pra câmera. Ele tá... Ai, meu Deus, eu tô com vergonha. Né? Às vezes eu tô pensando, nossa, será que é meu Sabe que é melhor legal ângulo? mesmo? Eu tô fazendo a nota aqui, nem sei o que eu tô fazendo aqui, eu tô com vergonha, tô com medo. Mas é interpretação, clipe é interpretação. Você vai interpretar a música, você vai bater cabeça, você vai estar literalmente tocando, ensaia a música, bate no espelho em casa, antes de ir lá pra locação que foi feita, quebra a cabeça em casa, no clipe você vai arrasar. E nota? A nota, 10. Também. Os dois clipes, sensacional, muito bem Oh. feito, criativo. A gente voltou muito feliz. Muito feliz. Porque esses 3 primeiros a gente deu 10 em tudo. Muito bem produzido, muito bem feito. Os clipes Não, muito porque eu sou selecionados. boazinha, gente. Eu sou legal, sou simpática. Então, assim, vocês já imaginam que eu vou ser boa. Mas o Henrique, rabugento. Que rabugento, menino. Sou mó legal. Cleanzinho, hashtag mó legal. Pode, né, até o Lucão sabe. Lucão. Hashtag Clanzinho. Galera, Fator 7 aqui no Reação, essa banda maneiraça. E se você quer ver sua banda, vai de outra pessoa, grupo, solo, manda pra gente, É isso comenta aí, aí. ó. Onde que eles podem comentar? Isso aí, pode comentar no vídeo do YouTube, se você está assistindo aí pelo YouTube, pode comentar aí no comentário, ou reaja a banda tal, e coloca o link lá pra gente, ou vai no Instagram da Cecília Bora, joga lá no comentário de alguma foto lá, ou no meu mesmo, Henrique Klein, e joga lá, reage tal banda, e joga o Instagram da banda, coloca o link lá do YouTube, que a gente vai procurar, vai buscar, vai analisar, e vai lançar, e vai reagir, vai curtir, vai rir junto com você. E vai dar bom demais! Ih! Agora, infelizmente, nosso programa tá acabando. Tá acabando. Mas eu te espero na próxima semana, hein? É isso aí. Fica agora com o culto da juventude aqui na Lagoinha. Deus abençoe, que Deus continue te abençoando e que nesse culto ele fale com você aí hoje, ok? E se você estiver vendo a reprise, fique ligado na programação da Rede Super Kiss. Sempre tem coisa boa. É isso aí, irmão. Deus abençoe. Tamo junto e até a próxima. Fator 7 a nós.